Agora eu quero que você acompanhe essa próxima reportagem. Nós conversamos com o delegado lá da cidade de Estância. Lembra que na segunda-feira, aqui no Balanço Geral, nós trouxemos em primeira mão um assalto que ocorreu nas dunas da Praia do Saco. Jovens estavam nas dunas da Praia do Saco e foram assaltados. As dunas da Praia do Saco ficam no litoral sul do estado, bastante frequentada por turistas, muito conhecida mundialmente. Nós mostramos o vídeo aqui e o delegado Alan Faustino falou pelo telefone como chegou até os ladrões. Vamos ver. Após várias diligências, depoimentos colhidos na sede da delegacia regional, bem como oitivas realizadas na cidade baiana de Ribeira do Pombal, conseguimos identificar as pessoas de José Ronaldo da Silva, conhecido por Gago, e Janderson Macedo da Silva, conhecido como Geninho, como autores deste roubo. Segundo investigações, quem fez uso da arma de fogo durante a ação foi o Janderson Macedo, tendo ele apontado a arma para as vítimas e, mediante ameaça, juntamente com o seu parceiro José Ronaldo, subtraído aparelhos celulares, relógios e dinheiro delas. Representamos então pela prisão preventiva de José Ronaldo, sendo dado cumprimento, na tarde de hoje. A nossa equipe daqui da delegacia então deu continuidade às diligências e conseguimos capturar Janderson Macedo no bairro Cidade Nova, sendo realizada também a apreensão da arma de fogo usada no crime. Aqui na delegacia, ambos confessaram a prática do delito, confirmando ter assaltado as vítimas nas dunas da Praia do Saco. José Ronaldo, ele já tem passagem pela delegacia regional. Ele, no ano passado, foi preso pela prática de furto qualificado, assim como Janderson Macedo, que também respondeu pela prática de roubo, de um roubo ocorrido aqui na cidade de Estância, tendo ele, inclusive, segundo ele mesmo confirmou até no interrogatório, sido condenado a 6 anos de prisão, por esse crime. Ele também foi autuado em flagrante, devido à arma de fogo que foi apreendida, em seu poder. Vou relembrar para você que não acompanhou na segunda-feira, a gente mostrou o vídeo, a gente mostrou até agora também na escalada. Os jovens estavam nas dunas lá da Praia do Saco e esses dois ladrões chegaram com armas e fizeram o assalto. Eles estavam lá curtindo, praia turística, momento bom. Parabéns à Polícia Civil, aí o vídeo, os jovens estavam aí, quando eles chegam por lá e fazem o assalto. Algumas pessoas que estavam à distância conseguiram registrar tudo e ajudou a Polícia Civil chegar até os ladrões. Parabéns mais uma vez à Polícia Sergipana por ter chegado a esses ladrões que assaltaram aí pessoas, jovens que estavam nas dunas da Praia do Saco, no litoral sul do estado.